lugar que você não conhece. Não tem muito o que falar, que você não tem certeza do que tá falando. Tá, vamos lá, coloquei o extra aqui, né? Mais perto. Vamos lá tomar um café, comprar o que tiver pra comprar. Depois vou colocar os pontos turísticos aqui da cidade, né? E vamos conhecer. Se eu abasteço completo logo pra ir pra Pernambuco, eu dei 566 km até agora. Assim não, né? Não sei como é que fica em horário de pico, né?